Boa noite a todos. É uma satisfação imensa estar aqui hoje para tratar do trabalho do Rui Guerra. Estar ao lado do Rui Guerra, para mim, é uma enorme honra, uma satisfação que eu devo aí a enorme gratidão ao pessoal da Mostra, em nome da Renata de Almeida, mas também de toda a equipe que fez acontecer essa edição tão especial da Mostra, né? A Mostra que é uma espécie de oásis da cultura cinematográfica no país e segue resistindo. Então, eu acho que isso a gente precisa saudar e é fundamental que a Mostra exista. Enfim, vida longa à Mostra, vida longa ao Rui Guerra. Ao mesmo tempo que é uma satisfação, ao mesmo tempo é uma responsabilidade enorme estar aqui falando sobre o trabalho do Rui Guerra, que é um trabalho vastíssimo, com muitos aspectos. E um curso sobre o Rui Guerra necessariamente tem que fazer suas escolhas. E escolhas sempre implicam deixar de lado algumas coisas e priorizar outras. Aqui, nesse curso, a gente busca tratar de aspectos fundamentais da obra do Rui Guerra. Então, hoje, nós vamos fazer um plano geral sobre a obra dele. Em seguida, nós vamos ver alguns fragmentos da obra inicial do Rui, e depois o próprio Rui vai comentar com a gente aspectos históricos, artísticos, enfim, um curso para tratar os diversos aspectos da obra do Rui, privilegiando principalmente a sua relação com o cinema e as outras artes. O Rui, como a gente sabe, é um autor muito ligado à palavra, então a questão da relação do cinema com a literatura é muito forte ao longo de toda a sua obra, que tem 18 longas e 10 curtas-metragens, e que exploram o cinema como uma arte impura por excelência, em contato, em fricção com as outras artes. E isso a gente encontra desde o princípio da sua obra. Mas antes de entrarmos aí nesse comentário sobre a obra especificamente, eu queria só dar alguns informes para a gente entender como vai ser a dinâmica desse curso. A gente tem, como eu disse, né, uma escolha de aspectos específicos, então a gente fez uma espécie de montagem com alguns fragmentos da obra para destacar esses fragmentos e justificar essas nossas escolhas. Mas o que é fundamental é que o curso também tem um diálogo, uma interação com vocês, e a gente reserva, então, a parte final da aula, pelo menos 15 minutos, para ter essa conversa de vocês com o Rui Guerra. Então, se vocês puderem guardar para o final as suas questões, o pessoal da mostra vai selecionar algumas questões e nos passarem, a gente começa uma interação que eu espero que se desenvolva e se aprofunde ao longo desse curso. Mas falando propriamente da trajetória do Rui, é importante destacar a sua formação inicial, que se dá no centro, no epicentro da cinefilia mundial, que é a cidade de Paris, mais especificamente no Instituto de Altos Estudos Cinematográficos, né, o famoso IDEC. Uma escola muito importante para o cinema francês, mas que também abrigou personalidades estrangeiras ao longo da sua história. Então, o Rui sai, nascido em 31, sai de Maputo e vai para Paris, e quando chega no IDEC, em 1952, ele estuda com personalidades importantes que estão também ali pensando na década de 50, numa reformulação da história do cinema. Eu destaco especialmente o historiador e crítico e também cineasta Noel Burt, o americano Noel Burt, que é autor de livros célebres e que cursou com o Rui, o IDEC, e o Burt conseguiu ver na obra primeira do Rui uma espécie de semente do que viria depois. Nós vamos ver hoje aqui essa primeira obra, que é uma espécie de, enfim, um anúncio do que virá depois, e é interessante vermos hoje a obra
justamente porque fica evidente como muito do cineasta estava ali em Nute na sua juventude já. Então, o Rui, quando se forma no IDEC, faz esse filme chamado Quando o Sol Dorme, com o Le Soleil Dort. É um filme inspirado no romance do Hélio Vittorini, e eu acredito que ele seja o primeiro livro adaptado da obra do Hélio Vittorini, o escritor siciliano, que depois teria a sua obra reinterpretada entre outros cineastas, mas especialmente pela Danielle Huillet e o Jean-Marie Straub, que fizeram um filme fantástico, né? A partir do Hélio Vittorini, a sua conversação na Sicília. Então, o Rui inaugura essa tradição de filmes adaptados na obra do Hélio Vittorini, e isso é importante dizer, porque a obra do Vittorini, ao meu ver, o Rui talvez não concorde, depois ele vai falar para a gente, mas a obra do Vittorini, ela é fundamental porque ela alimenta, ela nutre, em certa medida, os filmes, pelo menos os primeiros longas-metragens que o Rui vai fazer. Então, a adaptação, já no primeiro curta, é uma adaptação do romance Homens e Não. E essa adaptação vai ser tão importante que a atmosfera que o Vittorini constrói, uma atmosfera para descrever a resistência italiana ao nazifascismo, o Vittorini vai construir uma atmosfera quase que atemporal, com aspectos míticos e com alguns temas que serão recorrentes na obra do Rui, pelo menos nesses filmes primeiros, e essa atmosfera ela é marcada pelo tema da viagem, mas também por uma atmosfera física mesmo, de pouco acontecimento, uma névoa, uma nuvem de situações dramáticas que não se desenvolvem, ou melhor, se desenvolvem lentamente. Então, essa atmosfera do primeiro curta vai ser importante, e não por acaso, vocês vão ver depois, ela vai ser recuperada nos Fuzis, que é, a meu ver, a obra máxima do Rui. Mas, antes de avançarmos nesse comentário rápido sobre cada filme, é importante dizer que, ainda na França, o Rui também estuda não só o IDEC, mas também no Teatro Nacional Popular, o Teatro de Jean Vilar. Enfim, um marco da história do teatro fundamental que o Rui também participa e participa de uma forma muito ativa, na medida em que ele faz esse curso como ator, e esse curso é fundamental para a gente entender o estilo, o jeito que o Rui dirige seus atores. Então, um diretor que, para entender o jogo dos atores, ele precisou fazer esse curso para melhor vestir, enfim, entender o ponto de vista do ator. Feito essa formação, o IDEC, ele é reconhecidamente como uma instituição técnica, né, que dá conhecimentos elementares, básicos, para o realizador cinematográfico. E isso, esse conhecimento mais técnico, prático, vai ser decisivo para a chegada do Rui no Brasil. Quando o Rui chega no Brasil, já existe uma efervescência de um cinema independente que quer transformar a estética cinematográfica, que quer romper com a decupagem mais clássica. E o Rui, quando chega, ele simplesmente, sozinho, dá uma colaboração enorme para a assimilação de princípios, de preceitos do cinema moderno chegarem aqui no Brasil. Então, o Rui é uma espécie de... Os franceses têm uma expressão que chama passeur, que é aquele passador, né? Esse responsável por uma para que uma cultura ultrapasse um outro território. Então, o Rui é uma espécie de parceiro fundamental para o cinema moderno brasileiro, que já tinha alguns exercícios, mas esses exercícios de cinema moderno no final dos anos 50 no Brasil, eles eram muito atacados,
muito taxados como um exercício voluntarista e muitas vezes até amador. Um crítico como ele Azeredo, por exemplo, um detrator do Cinema Novo, ele vai louvar a presença do Rui, a feitura dos cafajestes, como um salto qualitativo no cinema independente brasileiro, na medida em que o Rui traz um saber fazer que é inédito. Né? Não por acaso, o Rui vai montar Cinco Vezes Favela, vai participar em outras funções desse cinema independente que está nascendo aí no começo dos anos 60 no Brasil, e o Rui vai ser uma peça-chave para a estruturação de todo o sistema do Cinema Novo. Né? É preciso, como eu já disse, mas é preciso reforçar que o resultado dessa chegada no Cinema Novo e dessa consolidação do movimento para a obra do Rui é Os Fuzis, a obra máxima, ao meu ver, a obra máxima do cinema moderno, que, não por acaso, influenciou muito a sua renovação quando surgiu o cinema marginal. O Rogério Scanzella tem um texto célebre comentando os cafajestes, e ele destaca aspectos, elementos artísticos, procedimentos cinematográficos que ele, Rogério Scanzella, depois vai recuperar e usar para o seu próprio filme O Bandido da Luz Vermelha. Então, o Rui, em alguma medida, ele ajuda a gente a entender a história do cinema brasileiro, a história do cinema moderno no Brasil, não como etapas que se sucedem, porque o Rui, justamente, pela sua trajetória particular, ele atravessa essas etapas, essas etiquetas, enfim, essas formas de organização da cronologia do cinema que os estudos acadêmicos criam, né, e separam uma gaveta do Cinema Novo, uma gaveta do Cinema Marginal e assim por diante. O Rui, ao contrário, ele não cabe nesses lugares estanques que a crítica convencional cria. O Rui, ao contrário, ele atravessa o movimento do cinema moderno, continua o seu trabalho autoral, e não só no Brasil. É preciso dizer que, por mais que o Brasil seja o país de adoção, o Rui Guerra, ele é um cineasta cosmopolita, né? Então, é um cineasta com presença no cinema espanhol, com presença no cinema cubano. Então, é um cineasta brasileiro também, mas é um cineasta, enfim, cosmopolita e aberto para as suas influências. Uma prova disso é que, em 66, ele é convidado para fazer um episódio sobre, na verdade, um episódio que faria parte de um filme muito importante chamado Longe do Vietnã. Esse filme, dirigido por William Klein, Jean-Luc Godard, Joris Ivens, Alain Resnais, acho que não, só o Joris Ivens mesmo. Mas, enfim, de qualquer forma, um filme importantíssimo que une uma nata de cineastas independentes, com uma característica de cinema de autor, e o Rui é convidado para fazer parte desse elenco, e o Rui faz um filme, porém, por questões de produção, o filme não foi incluído na montagem final do Longe do Vietnã, e o filme permanece aí ainda como um filme não visto, porque realmente, como o filme não foi incluído, a lógica da trajetória do Rui o leva para outro lugar, e o filme acaba sendo caindo no limbo. Hoje, ninguém sabe o paradeiro desse filme. Então, o Rui Guerra tem filmes a ser descobertos ainda. Então, acho que esse filme é muito importante para a trajetória do Rui. Se chama Switch Hunters, né? Ternos Caçadores, e é um filme muito diferente se a gente imagina uma linha evolutiva de Os Cafajestes, Os Fuzis, e quando chega no Switch Hunters, estranha, porque realmente foge do estilo. Mas, ao mesmo tempo, como eu disse, tem aspectos ali que continuam, que desdobram uma obra que já é anunciada lá no curta-metragem do começo da carreira.
Então, a névoa, a atmosfera, a presença física da atmosfera, na presença, vai definir as características dos personagens, e isso, enfim, eu atribuo também a referência maior do Hélio Vittorini. Depois dessa experiência feita na França, com o grande ator Sterling Hayden, o Rui volta ao Brasil e faz um filme completamente alegórico, um filme que marca do golpe militar. E depois desse golpe, todo o cinema vai se voltar para pensar o que aconteceu com o Brasil, que parecia que ia deslanchar, que ia se transformar de fato numa nação moderna, e teve esse momento de regressão e de puxada de freio para as mudanças sociais que estavam em processo serem contidas. Então, todos os cineastas vão fazer um filme reflexivo sobre esse período, e Os Deuses dos Mortos certamente é o filme mais emblemático do Rui para pensar as estruturas de longa duração que dominam a história do Brasil. Depois desse filme, o Rui continua, transforma Os Fuzis, sua obra-prima, numa espécie de tríptico, abre a obra para construir uma outra obra. Então, o personagem Mário dos Fuzis, ele vai reaparecer em 1976, na Queda, e vai firmar essa parceria fundamental para Os Fuzis e para o cinema do Rui, na verdade, para o trabalho do Rui Guerra, que é a parceria com o Nelson Xavier. A parceria com o Nelson, ela é importante para Os Fuzis, naturalmente, né? O Nelson também fez a preparação de ator, se eu não estou enganado, o Rui depois pode me corrigir, mas o Nelson produziu e assinou a direção com o Rui Guerra da Queda. A continuidade dos Fuzis, o personagem que continua e que migra da seca para a cidade, vai ser. A direção vai ser dividida entre o Rui e o Nelson Xavier. Então, vejam como a relação do cinema com literatura, ela vai se estendendo também para a relação do cinema com o teatro. E isso vai ser muito forte, porque o Rui, além de cineasta, ele também é um homem de teatro. Em 1976, por exemplo, dirigiu a peça Trivial Simples, do Flávio Migliaccio. Flávio Migliaccio, não, também do próprio Nelson, desculpa. Também do próprio Nelson Xavier, e o livro aqui já foi esticado aqui. Opa, pronto. É esse o livro, uma peça importante dirigida pelo Rui. Mas o Rui também fez teatro com o Chico Buarque, e uma peça importante também, de 1974, que é Calabar. E dentro dessa peça, existem diversas obras primas da canção popular, porque o Rui, além de ser um homem de cinema, produtor, fotógrafo, montador, assistente de direção, ele também é um homem de teatro, né? Como a gente já falou, a experiência no Teatro Nacional Popular do João Vilar o aproxima do teatro. Então, é um ambiente em que ele também dá a sua contribuição, e por meio do teatro, ele faz, compõe canções, e canções com Chico Buarque, mas também compõe outras canções. O Rui tem aproximadamente 30 canções da música, aproximadamente, e certamente teremos muito mais, mas, de qualquer forma, é um artista importante, não só por se concentrar exclusivamente no seu campo de ação, o cinema, mas também por estender a sua contribuição a outros campos, outros campos, inclusive da própria literatura. O Rui é também um contista, um cronista de mão cheia. O livro dele, 20 Navios, publicado em 2007, faz uma espécie de recolha de uma obra muito maior, de uma série de artigos. E o livro é apenas uma amostragem. Então, a gente está falando aqui
de uma personalidade multifacética que tem uma obra que é difícil apreender num só golpe. Então, a nossa ideia aqui é abordar determinados aspectos e, ao meu ver, um aspecto que é fundamental e que chama a atenção de imediato e que aparece e se desdobra ao longo dos filmes, é um jeito, uma tentativa de se voltar para as relações de poder, enfatizando como o fascismo, a constituição do fascismo, ele estabelece relações desiguais, e o cinema do Rui procura explorar esse aspecto desde do curta inaugural. Então, a minha proposta aqui é que a gente veja esse filme para ver se tem sentido essa ideia de que o filme é um concentrado de Rui Guerra. Vamos, então, agora ver o filme Pôr le Soleil d'Or, a primeira experiência cinematográfica propriamente, né? Porque o Rui já tinha experimentado coisas antes em Maputo, ele com o Super 8 tentou filmar uma adaptação da Tempestade do Shakespeare, mas a, propriamente cinematográfica, a primeira experiência é o Pôr le Soleil d'Or. Então, eu peço aí ao pessoal da Mostra, ao Diego e ao Nelson, que exibam agora o filme que o Rui Guerra fez em 1954 e que tem duração de aproximadamente 10 minutos. Então, conto aí com a atenção de vocês para, depois do filme, a gente volta, discute e explora um pouco mais esses aspectos que já estão presentes no primeiro filme. Ok? Então, vamos lá. Se o Diego puder exibir o filme, eu agradeço. Thank you.
C'est là l'hiver le plus doux depuis un quart de siècle. Depuis 1908, nous n'avons pas eu d'hiver aussi doux. Depuis 1908, ça fait pas un quart d'un siècle, ça fait 35 ans. Bon, nous n'avons pas eu d'hiver aussi doux depuis 35 ans. Depuis 1908. Bonjour. Bonjour. Quel hiver? Comment quel hiver? C'est l'hiver le plus doux depuis un quart de siècle. Ah! Depuis un quart de siècle? Ou depuis 1908? Depuis 1908. Depuis 1908. Depuis 1908, depuis que tu es né. Tu es content que je t'ai retrouvé? C'est le temps de ma belle femme. D'une femme qui couche avec tous les hommes qui lui plaisent. On est des parchemins. Qu'y a-t-il? J'étais en train de penser à cet hiver et à tous les autres hivers. C'est en mai qu'on t'a arrêté. Ça va durer jusqu'à mi-août. Ça va durer jusqu'à mi-août. Et moi, chaque jour, j'étais derrière la porte de la prison. Pourquoi quand t'es sorti? Pourquoi n'as-tu pas cherché? En prison, j'étais de ton assurance. Pourquoi n'as-tu pas cherché? Ta maison était détruite. Vraiment, tu m'as cherché. On est en hiver. On est en janvier. Qu'est-ce que maintenant, je te suis. Il n'y a pas de pain. Entre du pain tout seul et n'importe quoi d'autre tout seul, moi, je choisirais toujours le pain. Moi, je choisirai toujours ma porte ou quoi d'autre. Même Dieu a réveillé. Même Dieu a rentré. Même du gorgon de lin. Même du gorgon de lin. Alors, pourquoi dis-tu pas, même des verres. Pourquoi pas? En Chine, on en mange. J'ai vu un Chinois qui en mange. Le cinéma. Oh, les Chinois qui sont en Chine ne connaissent même pas le pain. Thank you.
Là. Et là. Il ne faut pleurer pour aucune des choses. Il ne faut pas pleurer. Il ne faut pas l'accepter. Les hommes sont tués et il ne faut pas pleurer. Que faisons-nous aussi? Rendons inutile plus de pierre. Il ne faut pas. C'est la lumière le plus de la carte. O inverno de 44 foi mais ou menos dos últimos 25 anos. Nevoeiro quase nunca, neve nunca, nenhuma chuva desde novembro e nem uma do dia. Nascia o dia, nascia o sol. Caiu o dia e caiu o sol. Oliveira, ambulante da Porta Venezia, dizia: este é o inverno mais ameno que tivemos nos últimos 25 anos. Desde 1908, não temos um inverno tão ameno. Desde 1908, dizia o homem do estacionamento de bicicletas. Então não são 25 anos, são 36 anos. Bem, Oliveira dizia: este é o inverno mais ameno que tivemos nos últimos 36 anos. Desde 1908. Ele tinha perdido sua banca nos dias da destruição de agosto. Deixara a cidade. Não retornou senão no princípio de dezembro para poder ver isto que via. O inverno mais ameno de Milão depois de 1908. O sol resplandecia sobre os escombros de 43. Resplandecia. Nos giardini, sobre as árvores nuas e as cancelas. E era uma manhã de inverno. Era janeiro. Um homem parou em frente à banca de livros, trazia uma bicicleta na mão. Bom dia, o livreiro lhe disse. Bom dia. Que inverno, hein? Que inverno é esse? É o inverno mais ameno que tivemos nos últimos 25 anos. O homem do estacionamento aproximou-se. Há 25 anos? Perguntou. Ou desde 1908? Desde 1908, disse o livreiro. Desde 1908. O homem que tinha parado para olhar os livros, olhou o ar, o céu, viu o sol sobre os bondes, viu um bonde 27 que voltava da parada da porta e no meio da multidão ali espremida, viu, contra os vidros, o cotovelo e as costas de uma mulher. Então um som forte irrompeu nele. Empurrou correndo a bicicleta e, atravessando os trilhos, chegou à praça. O bonde já estava distante. Roçavam os tinidos do trilho além da próxima parada. Mas ele montou na bicicleta e o perseguiu. Correu um trecho e não pôde rever, no escuro da multidão encerrada no bonde, o cotovelo e as costas da mulher pelos quais corria. Mas sabia que não havia que se enganar. O som forte persistia nele. E de cada dia que passara, setembro e outubro, novembro e dezembro, vinha até ele um esplendor, unindo-se ao que sentia agora. Na Piazza della Scala, a mulher desceu. Eu sabia, disse, que era você. Ela se apoiou na bicicleta. Você, ele disse, continuou como era. Ela o pegou e beijou sua mão, deixando que falasse. Eu corria e você continuou como era. Mas o bonde corria e você continuou como era. Isto na peça dela escapa. Mas ele não sabia o que devia dizer. Mostrou-lhe as casas, o sol, o teatro em escombros e disse: já vi um inverno igual? E você continuou como era.
tirou da multidão e a conduziu até a calçada da Via Manzoni, não do lado do Café Cova, do outro. É o inverno mais esplêndido que tivemos há um monte de anos, disse. E sabe desde quando? Acrescentou. Sabe desde quando? Fez com que parasse e eu olhou novamente. Desde 1908. Desde quando você nasceu. Ela estava pálida, mas não dizia nada. Desculpe, disse. Mas eu estava com você quando nasceu. Não estava com você? Sim, ela respondeu. Estive sempre com você, disse. Não estive sempre com você? Sim, ela respondeu. De homens e não, a gente passa agora a ver o extrato, um pedaço, um trecho do filme Os Fuzis, em que essa experiência primeira com Le Soleil d'Or, um filme de curta-metragem, vai ser acrescentada, vai ser, enfim, vai ter um diálogo direto com Os Fuzis. A gente vai ver agora o filme, mas antes eu queria dizer que o filme que a gente acabou de ver, ele, o começo dele é realmente em silêncio, então não foi nenhuma falha técnica, eu que esqueci de prevenir vocês antes. Então agora a gente passa a exibir um trecho dos Fuzis, a obra máxima do Rui, e um trecho específico onde o Con le Soleil d'Or vai aparecer com muita força. Vejamos então esse trecho dos Fuzis. Peço então ao Diego que exiba esse trecho. Obrigado. Yeah.
saber de uma coisa? Onde ainda mata um sargento? Vocês têm certeza de que ninguém viu? É, pelo menos isso. Só existe uma solução. Esconder o corpo. Me mata na mão. Gente, apaga. Apaga a mata da mão. Como se qualquer um tivesse atacado ele. Sim. Três de desfazer lá deve matar. Vai ser preciso disfarçar isso bem. Faca resolve. Tô brincando. Isso é lá uma hora de brincar, menino. 301? Vou sujar minha mão numa porcaria dessa. Falta de respeito. Você deve fazer isso com o outro. Mário, pode aguardar. Perdão, o quê? Fico pra ver. Visto Leidor, lido o Hélio Vitorini e visto os fuzis, a mim fica a primeira pergunta que surge, é, Rui Guerra, como você representa o fascismo? Eu tive um conhecimento do fascismo muito, muito precoce, né? Porque eu nasci em Moçambique em 1931, debaixo do colonialismo português, de Salazar, um regime extremamente fascista. E é bom lembrar que esse poder do Salazar durou até 1975, esse fascismo, que foi o último império colonial a se desfazer, foi o Império Português. Então, desde muito garoto, eu tive que tomar conhecimento, consciência do que era o fascismo na pele, na carne, com a sua forma mais visível nas colônias, que era o racismo exacerbado que existia. Isso, eu acho que me determinou toda a minha visão estética e política do cinema. Eu não consigo, de maneira nenhuma, pensar num cinema que não seja político e não consigo ter uma estética que não seja política. De resto, para mim, toda a estética é política. E mais vincadamente ou mais diluído, mas de uma forma ou de outra, nós estamos sempre mordendo a mesma carne, que é a carne do poder, a carne da repressão, a carne das decisões autoritárias. E quando há períodos da história mais a menos em que esse fascismo se dilui ou se esconde, logo vai ressurgir, como está a ressurgir, como já ressurgiu agora aqui no Brasil, quando a gente pensou depois dessa ditadura de 64
que a gente pensava que tinha sido um expurgo, e que depois da esperança juscelinista tinha vindo essa onda do golpe militar de 64. Depois desses 20 anos, abriu essa pausa, e estamos nós movimentamos aqui com o bolsonarismo, com uma forma de fascismo tão exacerbado ou mais que a de 64. Eu, pessoalmente, que vivi 64 o golpe, eu sinto este momento ainda mais cruel, ainda mais terrível que o daquela época. E olha que não foi, foi um momento fácil de assassinatos, prisões, pessoas jogadas por aviões, crueldades, torturas, etc. Teve toda a panóplia a que temos direito debaixo do jugo fascista. Então, eu sou um cineasta condenado a estar sempre de olho aberto para o fascismo. Eu e os outros cineastas, como eu, que ressentem a mesma pressão e a mesma ignomínia e a mesma tristeza que é de viver com o meu. Então, o meu cinema é um cinema que é obrigatoriamente vinculado ao fascismo, uma posição ao fascismo direta. Mesmo nas relações mais simples, está presente para mim essa dor, esse sofrimento e essa preponderância da repressão. E Os Fuzis, que começou como um filme puramente antimilitarista, diria até, de uma certa forma, um antimilitarismo primário, se foi obrigado a tomar um rumo mais pesado e mais politizado no sentido da análise dessas formas de repressão. Rui, surgiu aqui uma questão feita pelo Luiz Mir, que é o seguinte, ele te pergunta, como era feita a escolha dos atores e qual o método de preparação deles? Bom, os atores, eu sempre tive um, talvez também pela minha formação no teatro durante em Paris, eu tive e que vi o que é o trabalho do ator, o que é o trabalho de ser ator, de se construir como ator. Eu sempre respeitei imensamente o ator, porque ele traz uma carga de criação feita nesse ato de ser ator, de se construir como ator. E o ator, antes de mais nada, para mim, tem que ter esse talento, tem que ter esse talento e essa técnica e essa preocupação e esse desejo. E principalmente no cinema, o ator ele é extremamente, está extremamente situado numa situação muito vulnerável. Porque primeiro é o que está ali na cara, dando a cara na tela para o público. É ele quem está frente a frente com o público. É ele quem, em última análise, se comunica com as suas nuances, com a sua sensibilidade, com a sua percepção, com a sua voz. Porque não há diretor nenhum no mundo que dê talento a um ator. Um bom diretor, o melhor diretor do mundo, pode dar ao ator condições para ele expressar o seu talento, mas não lhe pode dar talento. Talento é dele. Ele é que vai criar a sensibilidade, porque o cinema passa numa faixa de sensibilidade fotogênica que é indefinível, a chamada fotogenia, um determinado aspecto mais rudimentar, mas principalmente é numa vaga quase que subterrânea da sensibilidade que ele consegue passar para o espectador aquilo que ele sente o personagem. Então o ator é um ser que tem que ser muito bem cuidado em quem são as suas condições. Para isso é preciso que seja entre o diretor e o ator uma cumplicidade muito grande, para que o ator aceite e partilhe o mesmo desejo do diretor na proposta da temática do filme, mas é ele, em última análise, quem dá a força total do personagem, e o personagem, não obrigatoriamente, mas quase 100%, é ele quem transmite a emoção e quem transmite a ideia final do filme. De maneira que
Eu procuro dar ao autor o máximo de condições, o máximo de compreensão, mas em última análise, eu procuro com ele é o motivar a compreender o tema e as nuances para que ele mesmo, o seu consciente e subconsciente, consiga traduzir essas emoções que são fundamentais para passar a ideia central do filme que está sendo feito. Maravilha. Bom, a gente está perto do fim da nossa primeira conversa e eu queria adiantar o que teremos daqui para frente. A gente fez hoje um recorte que liga a primeira obra do Rui, a sua obra-prima, e na próxima aula voltaremos, recuaremos no tempo até 1961, né, Os Fuzis é de 1964, feito logo após o golpe de 64. A gente, na próxima aula, vai voltar, recuar um pouco até 1961, 62, quando, com a produção da Magnus Filmes, do Jesse Valadão, o Rui Guerra fez um filme que é um escândalo para o cinema brasileiro e que é um filme fundamental na medida em que promove a reconstrução de uma atriz que até então era muito ligada à indústria cultural, muito ligada a um tipo de persona veiculada pela indústria cultural e com os cafajestes, essa atriz, a Norma Bengel, vai se desenvolver enormemente, a sua carreira ganha realmente o filme é uma esquina para a carreira dela, uma esquina para o cinema brasileiro e também para a carreira do Rui. Então, na próxima aula abordaremos sobretudo os cafajestes, mas também os outros filmes que o Rui fez no Brasil, Os Deuses e os Mortos, principalmente, e também A Queda, que é o segundo filme de uma trilogia. O primeiro filme dessa trilogia é Os Fuzis, o segundo é A Queda, de 1976, e o terceiro, o Rui está fazendo agora, que é A Fúria, um filme que encerra esse tríptico. Enfim, então a gente tem aí uma proposta de abordagem dessa obra que não leva em conta uma linha evolutiva, cronológica, que avança como se fosse uma sucessão de camadas. Não, a gente está fazendo um caminho zigue-zagueante justamente para enfatizar como tem temas, questões centrais na obra do Rui e a questão de como representar o fascismo nos pareceu ser uma porta de entrada possível para entender essa obra que redefine todo o cinema brasileiro. Se você quiser dar uma palavra final, Rui, fica à vontade. Não, eu não estou preparado para palavras finais, porque eu não sei dar palavras finais. Eu sou um sujeito perplexo. Eu cada vez sei menos, cada vez me sinto mais aprofundando na minha ignorância, mas essa ignorância é uma ignorância de saber. Eu não me sinto mais idiota do que era no princípio, mas me considero ao mesmo tempo a grande dificuldade que é o projeto da criação e que é o ato de fazer cinema. Eu acho que o cinema é uma arte extremamente complexa, extremamente importante e poderosa, não ao ponto de pensar como nos anos 70, 60, nós achávamos que o cinema ia mudar a sociedade de uma forma radical, que era um voto, um fuzil, não chega a essa ingenuidade, mas é uma forma de arte das mais transformadoras, e não é à toa por isso que os governos totalitários têm sempre a preocupação de controlar o cinema para poder dominar os seus públicos e, no caso, as suas nações. E o cinema, sendo uma forma extremamente forte de transformação cultural, passa pelo cinema o que é fundamental no ser humano, que é o de transformação e da conquista, são ligadas a todos os aspectos. E a função do cineasta é essa, é de revelar, discutir, e é de se opor a todas as formas de repressão. Por isso é que o meu cinema é basicamente um cinema contra o poder, contra todas as formas de poder e todas as formas de racismo e de discriminação. Porque eu acho que não vale a pena viver
se não for para isso. Não vale a pena fazer cinema se não for para isso. Não vale a pena a gente estar aqui perdendo tempo dizendo palavrinhas se depois vamos compactuar com situações de domínio e por benesses próprias e por honrarias e dinheiro nos submetermos a uma vida que não é digna de ser vivida. Eu acho que o cineasta é um pouco um ser marginal, porque é marginalizado pela sociedade, mas ele ao mesmo tempo é um ser que está profundamente integrado com o povo em geral, porque estamos juntos nessa submissão e nessa luta contra a repressão. Bom, bem-vindos ao curso O Trabalho de Rui Guerra. Bom, começando, e esperamos vocês aí no próximo encontro, no dia 25, às 18 horas. É isso aí, muito obrigado e até a próxima. Obrigado.